Que ariranha, gente, ó. Tá ali atrás do tronco ali, acho que ela tá meio tímida. Olha lá, ó. Agora que vai pra água. Será que vai pra água agora? Sim, gente, ó, a ariranha nadando. Olha que bonito. Olha lá, ó. Nossa, ela é bem lisona, né, amor? Ó, que bonita. A bonita é a cauda dela, ó. Olha o bicho. Parece que tá pintada, mano. Ó a cauda dela, mano. É. Não é, amor. Acho que não é. Será que é capivara? Parece. Que bonitinha. Acho que ele não sai dali, não. É uma cacaiada, gente, ó. Tudo bagunçando aí. Olha lá o outro com frio. Bem de boa, bem sossegadinho. Olha lá o outro lá atrás, lá, bagunçando lá atrás. Olha o menino! Olha ele olhando, menino. Daqui, ó. Olha o tamanho do rabo dele, meu. Acho que é filhote. Acho que é filhote de viados aqui. Será que é viado, meu? Ai, amor, vou ficar aqui não. O pato tá vindo ali. É que um viado não conhece o outro, né? Olha. Aqui, ó, do lobo. Lobo guará. Esse é bonitão, hein? O outro lá, amor, levantou. Ah lá, ó, tem outro lá na ponta, lá. Esse aqui, ó. Olha lá. Eles são muito bonitos. Olha lá. Ele tá, já percebeu onde está aqui? É, percebeu, ele já olhou. Já. Ficou olhando. Ele já olhou. Precisa farejar os animais, claro. Esse é bonito demais, olha. Olha, queria que o tigre acordasse, mas ele não levanta de lá, ó. Ó, tá um sol bem espojado, cara. Bem de boa. Nem se mexe. Quando eu vou tentar passar aqui. Passar aqui pra tentar ver ele acordado. O cachorro do mato lá. Tá bem de boa lá. Ah, cachorro do mato. Olha lá onde que ele tá lá. Ah, ele não para. Tá lá na ponta, ó. Olha lá. Eita, mas não para pra gente filmar ele. Correu de medo lá. Vou pra casa dele. Para de correr, menino! Cachorro do mato. Olha que a onça tá lá na frente. Quer comer? Oi! Só se banhando. Que isso, ó. Falou. Ô, mãe. Essa é braba. Mãe, o que eu tô fazendo? Não tá pagando aqui. Ó, elefantão. Esse é grande, hein? Bonitão. Só tem um só, acho, né, amor? Aqui? Ó, que lindo, gente. Elefantão. Gigante. Vai, gente. A onça, ela tá bem ali, ó. Ela tá brincando, acho que ela tá secando, não sei o que eu tô fazendo. Olha lá, ó. Xê, ela não vem mais perto, eu queria filmar mais pertinho pra vocês.
É muito bonito, gente, isso aqui, ó. Onça pintada. Ó, gente, isso aqui, ó. Jandaia mineira. Ó, que linda. Ó, esses aqui, ó. Jandaia. Hã? Ah. Aqui é só passarinho, gente. Legal. Arara. Tem muita arara, né? Olha lá. Olha lá, ele bem de boa lá na perto da comida dele. Esse aqui é um cuiu. Hã? Pavão? Olha lá na frente, pavãozão. Olha que chique. Bonitão, ó. Tá solto. Esse aí é grandona. King Snake. King Snake. Esse é bonitão. Cobra rateira. Rateira, acho que é aquela que come rato, né? Olha, não dá pra ver. Olha, eu só vi aquela. Nossa, não, chega. Olha essa daqui, ó. Cobra dos milharais. Ela tá morta, mãe. Salamantra. Essa é a moto da Amazônia, ali, ó, mano. Nossa, minha comida tá. Acho que é brabo, hein? Rapaz, esse tamanho do bicho. Não dá pra ver ela. Agora mexendo. Cobra vou pagar aí. Lá no banho. Cadê ela? Tá lá no banho. Nossa. Quase não dá pra. Cobra vou pagar aí. Rapaz, ó, ela se camufla. Nossa, olha isso aqui, gente, subindo no vidro. Olha só.